Exato, venha fazer simulação sobre o Joel. Does he have the quality, Joel Felipe? You'd better believe he does. O toque de Heriberto. Jota. Levanta, João Carvalho. Fica a pedir falta. Dá a ideia que houve. Passe de Jota, coisa linda. Amaral, João Filipe. Tem várias opções na grande área. João Filipe a dançar sobre Dani. O cruzamento, Alan Júnior. O Jota estava ainda fora de jogo a recuperar e a aguentar um pouco. Bom cruzamento de Jota. Cabeceamento. Tem à frente Diogo Coelho. Procura o drible. Ainda Jota tira o cruzamento. É perigoso. Pode ser o golo. Dá-se o golo. Fica, calcanhar, bola para Jota, função, Daniel dos Anjos, pode marcar, atirou-lhe a golo! José Gomes, Jota, a abertura para Nuno Santos, está na cara do guarda-redes, atira e é o golo! Excelente a finta de João Felipe a embalar. Tem feito um grande jogo na primeira parte. Espalha magia. Oi, oh, que coisa linda. Oi, vai o miúdo. Este miúdo. Consegue encontrá-lo. Oi, que excelente o pormenor. Bola para Penny, pode fazer remate. Há 5 minutos de bosta. E da Jota. Malta, ouça, atenção. Bola para Jota. Jota. Já passou Jota. Vai pegar para o Lipa. Jota. Apanhou-se Jota. Ainda consegue ganhar. Em lance de existência. Remate do Jota. São João Felipe em boa posição, olha o remate! Veio para esta época. Vem agora na recuperação Jota. Atenção a Jota, muito rápido, está na área. Pode ultrapassar agora, o Rito atirou.